dime que no es cierto. Dame tu mano, por lo menos un momento. Dime que esto no es cierto. Este é mais um CD produzido e mixado pelo DJ que é top. DJ Jackson Araújo. Um ano de grandes eventos, você já sabe, o melhor fica pro final. Retrospectiva 10, 2015. Da galera automotiva.